Até logo. Então gira. Tchau, tchau. Tchau, tchau, coisa linda. Vou à cidade fazer o meu dia. Sim, tenho que lá ir. Gatita. Tem que ser, de vez em quando. Fica aí com os teus irmãos e irmãs. Tá bem? Sim, tens que ficar aí, gatita, com os teus irmãos e irmãs. Vá, eu volto mais logo. Tchau, tchau. Tão gira, tadinha. Fica E bem. tu, Florzita? Ah, coisa linda. Tchau, tchau, Florzita. Fica bem. Ficas aí com a serpentita. Olha lá aqui. Vá, tenho que ir embora. Não tenho muito tempo. Fiquem bem. Coisas lindas. Oh. Ah. Oh, eu estou aqui a fazer a engraçada. Fiquem bem. Tenho medo do portão. Eu tenho medo do portão. Ah, até logo. Tchau, tchau.
por onde? Tarde. Vou ir a brincar os cachopos. Tarde. E tu gira esta. Que obras.
gatinho. O giro. Oh. Lindo. Tadinho. Vamos por aqui, vamos por ali. Por aqui. Vamos por aqui. Muito cheio este.
Não, não está muito cheio. Está mais ou menos. Ele é amplo. Não há problema. É para isto. Coisas lindas. Uma coisa na garganta, fazer-me cócegas. Está ali um cão que vai me chatear. Tá, tá. Ora, ainda faltam alguns minutos, aliás, muitos minutos. Faltam 40 minutos para o próximo autocarro. Falta imenso tempo para o autocarro passar. 40 minutos, a ver se gasto tempo até lá abaixo. Faltam 40 minutos.
40 minutos, pessoal. Próximo tudo. Lindo. Obstáculo ultrapassado. Ai, cansado, pessoal. Yay! Estão ali a chatear. Yay! Oh dear! Estou demasiado cansado para regressar. Ou para recomeçar o vídeo.
pintaram aqui isto. Vocês conseguem ver? E o vídeo acaba aqui, nesta paragem. Este vídeo foi da paragem do estute da Churumela, a paragem do